desse vídeo foram avaliados com 5 estrelas no Roblox. E o vídeo vai funcionar assim. Eu vou ler os comentários que vocês me mandaram, vou entrar no jogo e ver se ele realmente tem tudo que vocês falaram. Depois eu vou deixar minha nota e minha opinião também. Será que o seu jogo favorito vai estar aqui nessa lista? Bora lá ver. A primeira avaliação que temos aqui é Barry Avenue. É muito realístico e tem muitos itens e opções para fazer roleplay. Vamos lá ver então. Já estou aqui no Barry Avenue, gente. Eu amo esse jogo que eu já joguei. Comentem aí se vocês já jogaram. E bom, ele tem bastante opções. Vamos ver aqui as casas. Ele tem apartamento também, o que muitos dos jogos não tem, assim, jogos de fazer historinha, né? Que pra quem não sabe, RP é pra você fazer historinhas e tudo mais. Ai, meu Deus, eu acho que eu tinha que ter selecionado minha casa, né? Aqui. Gente, como é que eu coloco minha casa? Aqui, pronto, gente. Achei as casas. Deixa eu ver, vou selecionar uma casa qualquer, essa aqui. Gente, a casa é muito bonita aqui desse jogo. Vou confessar pra vocês que eu acho muito bonito. É isso, eu não posso entrar na minha própria casa. Aê, consegui. Gente, é tão realístico esse jogo. Isso eu vou concordar do comentário. Ele é muito realístico. E falaram que ele tem muitos itens. Então, vamos dar uma olhada aqui. Gente, ele tem tantos itens que tem até uma torrada aqui. Um pão com banana. Tem umas coisas muito diferentes aqui de comida, de criança. Que é isso, gente? É uma boneca isso? Olha uma barra. Barbie. Tem até uma Barbie nesse jogo. E esse aqui que eu acho mais legal, gente, tem uma ring light pra você gravar vídeo aqui, ó. Você pode posicionar ela e, ó, gravar seus vídeos. Olha a sombra aqui, galera, é muito real. Gente, é muito legal isso aqui. Eu só não sei como é que eu guardo. Ah, aqui, ó, remover, pronto. Gente, mais de itens, tem até de skincare. Eu fico chocada, olha só. Aquelas coisinhas de skincare. E olha só, vamos dar uma voltinha aqui na casa pra vocês verem como é realístico. Olha só o quarto. Ele é bem básico, assim, mas eu acho muito bonito. Que lindo, cara! De veículos tem bastante opções, também alguns são premiums, né? Mas olha só que bonitinha essa bicicleta, gente. Ele é muito fofinho esse jogo. Bom, eu acho que merece a nota de 5 estrelas. Eu daria 5 estrelas, gente, porque ele é um jogo bem completinho, assim. Eu acho que dá pra trabalhar também. A gente tem um telefone aqui, ó, e a gente tem vários tipos de trabalho. Bombeiro, cabeleireiro, enfermeiro, estudante. Gente, é muita opção. Até assistente de voo tem. Então é muito, muito completo aqui. Ó, selecionei pra trabalhar de padeiro, gente. Aí eu vim simplesmente aqui pra padaria. Posso colocar minha roupinha aqui? É isso mesmo? Oh, gente, que bonitinho! E daí eu fico aqui trabalhando? É isso mesmo? Ai, gente, olha só que bonitinho eu trabalhando. Não, esse aqui merece 5 estrelas. Vamos lá ver o próximo, gente. Próximo comentário. Murder Mystery 2. Tem novas atualizações, as partidas são sempre diferentes e é um passatempo divertido. Gente, olha só a atualização de verão que tá tendo aqui, porque aqui no Brasil é inverno, mas lá é verão. E tá tendo até umas missões aqui. Tem uma caixa de verão, gente, que você tem uma arma, que ela é muito rara, e eu tô tentando conseguir também, mas tem que comprar chave ou você junta, tipo, as bolinhas de praia que estão na partida. Acho que eu vou comprar algumas caixas nesse vídeo. Vou gastar 800 books, gente, pra comprar 8 chaves. Será que eu tenho a sorte de ganhar? O Gieco tá tentando ganhar isso aqui faz um tempo, ele não consegue. Gente, se eu ganhar, eu vou dar pra ele. Ah, gente, ganhei uma arma boa ali, mas não é a que eu quero. Nossa, que bonitinha! Mas ainda não é a que eu quero, porque a que eu quero, ela é rosa, ela é bem legendária. De novo, não! Nossa, gente, peixe palhaço. Não, deixa o seu like nesse vídeo pra me dar sorte, por favor. Eu tenho mais 4 chances. Mais uma que não é boa. Estrela do mar, gente. Já tô me arrependendo de ter gastado Robux. Areia. Última chance. É, gente, não foi hoje. Mas vamos jogar uma partida de murder. E falar em Jankoff, aqui, ó, ele, gente. Aqui, ó, invadindo o vídeo. Sou inocente. Eu falei, dá oi. O Gê disse oi ali, gente. No caso, ele deu oi pra mim, não deu oi pro vídeo, né? Estranho. Tá, bora lá, gente. Olha, o comentário falou que as partidas são sempre diferentes. Como eu já jogo Murder, gente, eu vou confirmar pra vocês que realmente toda partida é diferente, tirando os mapas. Mas as partidas de Murder nunca vão ser iguais, porque não tem como você repetir o que vai acontecer. Tipo, porque o Murder sempre vai ser uma pessoa diferente. Xerife vai ser sempre uma pessoa diferente. E eu acho que esse que é o legal do Murder, porque você nunca vai enjoar, porque as partidas são diferentes.
momentos, né? Não é tipo a mesma coisa, tipo um tour da vida que você tem que passar as mesmas fases quase sempre, né? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então é um jogo que não é enjoativo. Por exemplo, eu jogo há mais de 8 anos já, gente. Então não dá pra enjoar de Murder. Ai, meu Deus, esse menino tá suspeito. E eu concordo com as 5 estrelas do Murder, porque ele sempre tem atualizações legais. Tipo, essa de verão, gente, eu achei muito legal. Apesar de eu não conseguir a arma e ter que ficar juntando essas bolinhas aqui, eu achei muito legal essa atualização. Tem um cara aqui que parece do Pizza Place. Ele tá aqui do meu lado. Ah, não é. Quem que é? Pera, agora eu tô um pouco confusa. Gente, eu já que era esse menino. Não, é esse aqui! Morri, gente. Não deu certo, eu já morremos. Próxima avaliação. Marretão, porque é legal jogar sozinho ou com amigos. E é um jogo de ação, e você pode colecionar marretas. Bora lá, gente, tô aqui no marretão, então. Bom, falaram que é um jogo que é bom de jogar sozinho ou com amigos. Isso eu concordo, gente, porque eu já jogo marretão há muito tempo também, desde os primórdios. Então, eu acho que é muito legal mesmo, você pode jogar sozinho aqui. Eu gosto de jogar sozinho, apesar de não ter tanta graça que nem é com amigos. Gente, comenta aí se vocês preferem jogar assim, sozinhos ou com amigos. Tem gente que prefere assim jogar sozinho, de boa, né? Sem caos, essas coisas. Eu sou a pessoa que eu gosto de jogar com os meus amigos, porque fica tipo 100 vezes melhor. Mas vamos lá. E falaram que também é um jogo de ação. Concordo, gente, concordo que é um jogo de ação, porque assim, hoje em dia eu já não tenho tanto medo. Mentira, dependendo da partida eu tenho medo sim. Mas tem partida que eu sou mais tranquila. Mas eu tinha muito medo de jogar marretão, gente. Eita, meu Deus. Acho que todo mundo já passou pela fase de ter medo de jogar marretão, assim. Mas eu também não jogo muito com som, então eu acho que isso ajuda, né? Porque jogar sem com som dá mais medo. Eita, alguém foi pego, galera. Bom, eu queria comprar aqui uma caixinha, porque falaram de colecionar marretas, e eu reparei que eu não tenho muitas marretas, gente. Pasmem, eu não tenho tantas. Eu não consigo... Ah, eu tenho que escolher? Ah, não dá mais pra sortear. Ai, meu Deus, gente, errei. Será que salvaram o menino? Salvaram, né? Gente, eu queria ver meu inventário aqui. Ai, eu tenho bastante marreta sim, gente. Eu achei que eu não tinha, peraí, deixa eu saquear. Nossa, eu tenho muita marreta. Eu tenho umas de Natal, de Halloween, gente, eu tenho muita marreta. Mas eu queria comprar mais, mas agora só dá pra eu escolher que eu quero comprar isso mesmo? Peraí, deixa eu me enfiar aqui antes que me peguem. Gente, eu quero comprar... Não sei, nenhuma me chamou atenção. Essa aqui, bem estadunidense, eu consegui... Eu comprei? Comprei? Acho que foi, né? Aqui, ó, gente. Amei, amei, bem estadunidense. Eu não estou achando mais PC, mas não dei de cara com marretão ainda. Estou terminando mais um PC aqui, gente. Pronto, só falta um. E eu acho que ele tá na sala do cinema. Tenho quase certeza. Aqui, ó, gente. A minha intuição é muito boa. Vamos hackear aqui e escapar. Mas assim, gente, marretão é um jogo que me deixa muito tensa. Principalmente se eu estiver jogando sozinha, assim. Porque com amigos é mais de boa, você vai conversando. Mas sozinho é um pouco mais tenso. Dá um pouco de medo. Porque, né, você tá aqui, ó, sozinho, hackeando. Não sabe o que tá acontecendo. Ai, gente, é estranho. Hackeei, gente. Aqui, ó. Boa, vamos lá pra saída. Tentar escapar. Ai, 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 foi multo, hein? Foi multo. Aqui, gente, a porta, bora. Eita, meu Deus, alguém foi pego. Bom, vou tentar abrir aqui, gente, pra eu escapar. Escapei, gente. Abandonei todo mundo, mas escapei. Mas, gente, concordo com o marretão ser 5 estrelas, porque é um jogo muito legal. Dá pra jogar sozinho com amigos, tem muitas marretas pra colecionar. E é um jogo de ação, concordo com tudo. Vamos para o próximo. O próximo aqui é Just Impress. É atualizado e tem muitas opções de roupas para usar a criatividade. Meu Deus, já entrei aqui, já tá rolando uma partida, gente. E Just Impress, eu não sei se eu posso opinar, porque é o meu jogo favorito ultimamente, gente. Eu tô muito viciada em jogar. E agora, personagem ficcional. Ai, meu Deus, gente, agora? Eu tive uma ideia, gente. Ai, meu Deus do céu, não acredito que eu tô fazendo isso, mas eu vou fazer o Willy Wonka. Ou melhor, a senhora Wonka, né, gente? Deixa eu fazer aqui. Eu queria fazer uma boca marrom. Ai, vou ter que construir tudo desde o início, vou. Aqui. Por que não fica mais marronzinha, gente? Aqui, ó. Vou tentar fazer alguma coisa até 3 minutos. Mas eu me garanto, galera. Pronto, coloquei a maquiagem. Vou fazer inspirado no Willy Wonka do TikTok, gente. Que, pra quem não sabe, eu já conheci. Tem toda uma história por detrás. Mas, enfim, vamos lá. Vou colocar meio que uma sainha, gente. Porque eu amo fazer o personagem de sainha. Eita, meu Deus. Eu vou precisar colocar um casaco. Aí que tá o problema. Vou colocar assim, gente. Eu queria botar uma bota.
bota. Acho que eu vou colocar essa aqui, gente, que eu acho que fica mais legal. Eu preciso de um casaco. Além de um casaco, eu preciso de um chapéu, mas o tempo tá passando muito rápido. Gente, vou colocar isso aqui, porque se eu não achar, vai ficar isso aqui mesmo, sabe? Ok, gente, coloquei um outro casaco aqui. Eu precisava de um chapéu, mas eu não sei se vai ter o chapéu que eu quero, que é tipo uma cartola. E agora? Ai, meu Deus. Gente, encontrei esse aqui, ó. Eu acho que tá na mesma pegada. Podia ter um chocolatinho, né, pra eu colocar? Vou colocar esse milkshake, gente, como se fosse de chocolate, sabe? Vamos ver se eu vou conseguir aqui fazer. Aqui, coloquei umas luvinhas, gente. Estou pronta. Olha, em 3 minutos até que ficou bom. Vamos lá ver se eu vou ganhar. Essa aqui tá de Hermione. E, gente, o Dress to Impress, ele realmente atualiza muito. Ele atualiza tanto que eu não sei se quando eu postar esse vídeo, ele já não vai ter atualizado de novo. Essa aqui tá de Madoka, não sei quem é, mas vou dar 3 estrelas. Essa aqui tá de Mary, de Euforia. Gostei, gente, achei bem parecido. E quando falaram nos comentários que era um jogo que dá pra usar a criatividade, realmente, gente, porque todo mundo faz uma coisa diferente aqui. Olha só, olha isso aqui de moranguinho, véi. É muita criatividade nesse jogo, porque apesar de ter poucos itens, dá pra fazer muita coisa. E lá vem eu, deixa eu mandar aqui no chat que eu sou o Onca, né, gente? Vou dar aqui uma pirueta. Ai, aqui dei 2, gente. Fazer minha pose. Ah, gente, eu gostei. Ficou inspirado no Ilionka. O que vocês acharam? E os vencedores são... Ah, gente, não ganhei. Que palhaçada é essa? Que pena. Ah, gente. Fiquei em 8º. Eu não aceito que o pessoal não gostou do meu Onca, gente. Olha só, tá mais lindo. Olha a Elsa ali que ganhou, gente. Tava nada a ver. Nada a ver, não gostei. Mas o jogo merece 5 estrelas sim, gente, porque é muito bom. Eu amo muito. Eu acho que é um dos melhores jogos, assim, que apareceu em 2024. É Dress to Impress. Mas vamos lá que temos mais avaliações. Bloxburg, porque parece The Sims e você pode construir muitas coisas legais. Lembra a vida real e agora tá de graça. É, pra quem não sabe, Bloxburg tá de graça. Então, bora lá entrar. Aqui estou eu no Bloxburg, gente. E olha só, tá chovendo aqui. Como vocês podem ver, o jogo é bem real mesmo. E como falaram, lembra The Sims, porque a gente tem aqui o modo construção, né? Que a gente pode construir. Por exemplo, eu fiz essa casa de panda aqui, gente. Inclusive, tem um vídeo antigo no canal mostrando ela, né? Nossa, minha voz falhou agora, que isso? Enfim, tem uma banana aqui, gente. Você pode construir várias coisas aqui, né? Acho que a maioria sabe que o Bloxburg lembra bastante um The Sims. E realmente lembra a vida real, gente. Porque olha só, a gente tem o nosso humor aqui, fome. Inclusive, eu preciso comer, porque, né? Gente, essas comidas aqui devem estar desde 2021. Que faz tempo que eu não abro essa casa aqui no Bloxburg, que geralmente eu pego a minha outra. E olha só, hoje em dia a gente tem que pagar, além de luz, tem que pagar coisa do carro, se eu não me engano, reboque, alguma coisa assim. Gente, essa casa é muito bonitinha, mostrei pra vocês. Dá pra construir muita coisa no Bloxburg se você for criativo. Olha, eu fiz uma casa toda inspirada em pandas aqui, ó. As portas têm orelhinha, tudo. Eu fiz o meu quarto da vida real aqui, ó. Que eu gravo aqui, gente. Calma aí, deixa eu sentar. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Essa é a visão que vocês estão tendo agora. Gente, é basicamente o meu quarto da vida real. Olha a minha cama aqui. Eu só não tenho um banheiro no meu quarto, gente. Mas de resto, tá igualzinho. E, gente, esse jogo é muito legal. E agora que tá de graça, tá melhor ainda, né, gente? Vamos fazer aqui um milkshake. Você precisa de ingredientes. Ah, ok. Eu tô sem ingredientes. Gente, o que dá pra cozinhar? Nossa, tem muita opção aqui pra eu cozinhar agora. Gente, eu acho que tá faltando comida, basicamente. Use uma geladeira pra obter ingredientes. Não entendi, gente. Tô desinformada de Bloxburg. E, pessoal, a minha nota pro Bloxburg vai ser 5 estrelas também. Eu acho que ele é um jogo que merece, sim, 5 estrelas, porque ele é muito legal. Ainda mais agora que tá de graça, qualquer um pode jogar, né? Mas e aí, vocês concordam comigo? Comentem aí embaixo. Não esqueça de deixar seu like pandástico aqui no vídeo, de se inscrever no canal pra se tornar um pandinho. E me sigam lá no meu Instagram, @natashapanda, com 2D, porque eu posto várias coisas da minha vida real que você não pode perder. Então é isso, um enorme beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you.